Abner acabou de fazer um vídeo chorando, ele está bloqueado por 90 dias, o lixo vai dar 0 free. Ô, Bluezão, vou te mandar o recado aí. Cadê os clipadores aí? Vai perder. Ô, Bluezão, vou te dar um recado, cara. Para de derrubar canal dos outros, tu vai arrumar treta, meu. Tu tá mexendo com o ganha-pão dos outros, hein? Isso é sério, hein, cara? Depois, a mão de Deus pesa em tu aí, é que tu não acredita, né? Então tá bom. Depois tu fica chorando aí, dizendo que você não prejudica ninguém, que parar com ninguém. Você prejudicou eu, você prejudicou o Frederico Roger, você prejudicou um bocado de gente. Tá, cara? Você gostaria que fizesse o mesmo com você? Hein? Rapaz, não procura para tu não ser procurado. Vai por mim. Vini Sette, eu tô na minha fase light. Então, estou na minha fase de aconselhar.